Já viu apetite no cardápio, raízes maratona no fim. Já cura fim de amação, tibre, são os tigres e das costas te devoram. Acredite em ti, se quiserem teu silêncio, grite. Falirei as grifes espalhando o grifo, subirei com grifo no Olimpo. Após destruí-lo, cairei no limbo, labirinto do indivíduo moderno, meu límpido Black Mirror, você anda sentido. Sinto mais de que nada faz sentido, mesmo com GPS e internet perdido. Fico sorte a mim amar o desconhecido. Não te dei flores, fiz um livro. Lembrei dos fragmentos de vidro esquecido com litros. Pense livre, que o corpo vibre. A cada ano dos 20 aos 30, repite até o fim de nossas vidas. Via ínfida, infusa, confusa, límpida e suja. Na manhã arara, na noite coruja. Entre tapas e bundas, dispo a armadura. Admira a curvatura, nossa obra obscena, não censura. Clara e escura, tudo que não é natural é cultura. Então tudo é natural e nada é cultura. Quase. 6:30, ei. Versos contínuos, presença de números, universos retrógrados se chocam com novos, me guio sobre espaço, tipo astrolábios, frutos do hábito, mergulhei nos teus lábios, escritas, em meio ao vácuo do nada, como sábado à tarde em casa, o sol nascendo no meu hemisfério, ou se pondo pra sempre em outra galáxia, dentro do estúdio, lapidando o mistério, ei. Do que ser uma existência, criando existência, vidas no papiro. Dentro do estúdio, o alquímico. Alô, brother!